Verdade, Marco Bruno mais uma vez aqui, e o que a gente vai trocar uma ideia agora é sobre como que tá o jogo Game Runner. Esse é o primeiro Game Dev Log, beleza, do Game Runner. E eu tô fazendo do dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Então são 15 dias de muito aprendizado e desenvolvimento. Lembrando que eu tô fazendo o jogo do zero, que eu não sei nada de Lua e nada de Default. Estou aprendendo e fazendo. Aí você vai ver o que está dando. Vou te mostrar agora em que estado que a gente está do jogo e o que a gente fez hoje, beleza? Nos próximos dias, o Game Live Dog vai ficar Game Live, Game Devlog. É quase trava-língua isso aí. Game Devlog vai ficar muito mais curtinho para vocês, beleza? Então partiu lá a vinheta. Boa pergunta, cadê o cupom do pão com manteiga? Tem que cobrar a galera lá do iFood, né? Vamos ver se eu consigo esse cupom de desconto aí. Não sei se vai rolar, não. Mas a gente quase conseguiu aí na última, né? Na última live da Lura lá, a gente quase conseguiu. Vamos ver se a gente consegue, né? Vai ter mais uma aí. Se vocês chegarem forte, se pá, a gente consegue, né? Vamos tentar. Então, ó, vou explicar aqui pra vocês. Essa aqui é a Default, pra quem não conhece, é Engine com Lua. Tava trocando ideia com o pessoal do chat aqui da Twitch, que eu gravo tudo ao vivo, me desculpem. Então, qual que é a ideia? Esse é o jogo, tem a parte aqui do projeto todo, tem a parte dos scripts. Aí, fiz um vídeo falando sobre isso, me desculpa. Vou dar o Ctrl B aqui, viajei, essa aqui é a Default, mas eu fiz um vídeo aí pra vocês que eu explico isso. E esse daqui é a Default, ó. Eu tô fazendo agora o sistema de coleta, já tem uns pulos aqui. Eu tô fazendo o Gale Runner, que é um Infinity Runner, que vai ser multiplayer. Então vou fazer todo ele multiplayer. E as mecânicas que tem são de pulo duplo, pulo, o agachar, né? Opa, morri. Tem uns bugs, como você pode ver agora. O dash e também só a agachadinha marota aqui, ó. E se reparar, ó, você colide com o personagem, mas ele não trava de propósito, tá? Isso aqui foi planejado. A gente deixou ele travando e a gente destravou. Mas se você reparar aqui em cima, ó, só minha vida, tá vendo? Então, já tem um contador de vida ali, ó. Ele fica 1 segundo imortal. Qual que é a proposta aqui? Nesse 1 segundo que o personagem ficará imortal, a nossa ideia é fazer um efeito de glitch com shader. Pô, não sei o que que é isso, não tem problema. Cola aí na live, na twitch.tv, marca... Ixi! twitch.tv/marcobrunodev, que a gente explica aí. Ei, mano! O sono tá pesado, galera. Mas ó, que eu te explico o que que a gente vai fazer e como vai ser feito, tá? A gente explica mesmo porque a gente não sabe fazer. A gente vai aprender fazendo. Eu não tenho ideia como faço um shader de glitch. Mas a gente vai fazer. No momento que tiver o impacto, ele vai. Aí. E aí, esse é o efeito. Provavelmente não é esse efeito sonoro, porque esse efeito sonoro ficou horrível. E é isso. E agora, a próxima live de amanhã, que vai ser 13, 14, 15, 15h33, a gente também vai fazer aí o sistema de coleta aqui, ó. Então, quando ele pegar esse disquete, aí ele pegar esse disquete, é placeholder ainda o disquete, tá? Vai ficar muito mais bonito. Aí sim, vai contar um ponto ali em cima, beleza? E é isso, a gente vai evoluindo o jogo todo dia, vai chegar o momento do multiplayer. Vai ser um Infinity Runner 3x3, então imagina a maluquice que vai ser isso aqui. Cada personagem tem 4 magias. E mais 3 movimentos, que talvez a gente vai adicionar um quarto, que é tipo ele ir para trás, o personagem, para esquivar. E é isso. Top? Valeu, espero que tenha gostado aí. Deixa eu mudar aqui. E é isso que a gente está fazendo. Espero que tenha gostado mesmo do jogo aí. A gente está evoluindo o jogo pouco a pouco. E eu estou fazendo a parte de game dev e o Lucas está fazendo a parte de arte. Então, se você quiser seguir também o Lucas lá na Twitch, é twitch.tv/lucas. MML, beleza? Sei que falei errado aí, mas é tudo isso. Ah, tá aparecendo aqui, ó. O Gueto colocou aí. Opa, muito obrigado pelo sub aí, ó. O Wellington BR, muito obrigado pelo sub. Ajuda demais o sub aí, fortalece demais, ó. Vai ficar praticamente imortalizado o seu sub aí no YouTube. Beleza? Então é isso, esse é o jogo. Esse foi o primeiro Game Dev Log do Game Runner. Valeu, falou. E até a próxima!